Duas pelotas cheias aqui, ó. 19 metros já com fogo na bucha já. Ficou lindo o balão, hein? Olha. Ficou perfeito, olha. Painel, tudo no esquema. Olha lá, saiu o Matheus, olha lá. Matheus, para aí. Opa! Ai, fodeu. Ah, tá indo embora já, ó. Olha! O que é aquele? O que é aquele? Abre, vai abrir. Abre, abre aí, abre aí. Olha o balão. Tá forte. Tá forte. Vai, vai, abre lá. O Bruno, vai subindo um pouco ele, tá rápido. Michel, vai subindo, Michel. Vem ajudar na armação, galera, por favor. Olha pro balão, Guilherme. Olha pro balão, Guilherme. Show de bola o bojo do balão, ó. Tá fortinho ali. Perfeito, mano. Olha isso. Ai, que show, mano. Olha. Caralho, que show. Olha isso, mano. Olha, show o bagulho. Tá forte o balão, hein?